Salve, salve rapaziada, estamos aqui para mais um vídeo no canal. Então se não é inscrito, já se inscreve, solta o dedo no like, porque hoje a gente está aqui com o Peugeotzão 106, o verdão, e nós colocamos um som nele, um somzão brabo. Só que galera, antes de mostrar o som para vocês, eu vou ir ali na oficina onde está o nosso outro Peugeotzinho, o vermelhinho, tá? E vamos mostrar para vocês como é que ele tá, porque a gente ia vender ele tudo e acabou que a gente não vai vender mais, a gente já botou ele na oficina, vamos arrumar ele e vamos ficar com dois Peugeot. Rapaz, eu sou muito louco, dois Peugeot. Eu não tenho problema suficiente na minha vida. Só pode. Mas bora lá. E no caminho eu já vou mostrar um spoilerzinho do som ligado para vocês, dando aquela batidona no grave, beleza? Então bora, partiu oficina. Aí galera, bora. Ó, o somzinho já ligado, ó, conectado no bluetoothzinho do iPhone. Vamos ver a batidinha, aumentar um pouquinho, ó. Top, né galera? Dá uma baixadinha aqui. Isso porque essa música ela não é tão alta. Vou pegar uma música mais alta aqui e vou mostrar pra vocês, beleza? Então, pera aí. Agora sim, galera, colocar uma musiquinha aqui, ó. A batidinha dela é um pouco mais alta. Ó, vamos aumentar. Som bem bacana. Não dá nem pra me falar, tá muito alto. Ei, ó o bichão, todo empoeirado. Vai voltar a vida logo. Olha aí. Radiadorzão novo. Radiadorzão novo. O juntinho já tá ali. Volante original. Tava indo trampar. Nossa, enquanto eu tava indo pescar, você tava indo trampar. Pra você ver, ó. Olha como é que tá. Olha lá. Cadê o cabeçoado do bichão? Tá bem carbonizado os pistão. Mas é isso aí. Daqui a pouco tá de volta. Como é que é? Enquanto eu ia trabalhar, você ia o quê? Pescar. Ah, coisa boa. Quem pode, né? Quem não pode, tem que trabalhar. Ai. Olha. Você é louco, que saudade que eu tô dirigindo esse carro, velho. Só não sei se essa bateria ainda vai prestar. O tempo que tá parado. Olha. E ó o não. Tem um não aqui também. Baixinho, nas 15. Olha. Tudo novo. Tudo novinho. Esperando cabeçote também. Ó. Bonitinho, né? Da hora. É isso aí. Aqui tá o bichão. Logo tá de volta. Se Deus quiser. Bom galera, estamos aqui em outro dia e esse é o som do nosso Peugeotzinho. Um sub de 12 Ultravox 1100, uma corneta sem RMS, um tweeter sem RMS, um par de 6x9 da Foxer sem RMS cada também, e uma potência Taramps TS400, tá? A potência, a corneta e o tweeter e os falantes são muito fracos para o sub. O sub ele é 1100, ele é muito mais forte que o resto do som. Então o que eu faço? Eu tento deixar o som um pouquinho mais baixo para não acabar prejudicando o restante do som, né? O restante dos equipamentos. Então eu não coloco aquele somzão para estrondar, para tremer lata, nem nada. Mas fica um grave bacana, bem gostoso mesmo. Fica uma batida bem encorpada. Carro hatch, a acústica é muito boa. Então é muito satisfatório você poder andar com um somzinho bacana assim. E esse é só o primeiro passo do nosso projeto, né galera? Começamos aí pelo som. Em breve
Se tudo der certo, vamos botar uma molinha esportiva, trocar as rodas, fazer uns agrados no carro. Eu quero montar ele no estilo stance, tá, galera? Quero montar ele no estilo stance, com uma rodinha taludinha, aro 15, ele mais baixinho, sabe? Um sonzinho, por dentro meio esportivo, meio não, meio original. Vai ser um projetinho bacana, beleza? Então, se gostou, já deixa seu like, não se esquece, se inscreve no canal, beleza, galera? E até a próxima. Não perca nada do nosso projeto, o nosso Peugeotzinho 106 verde, nosso projeto 106, beleza? Tamo junto, galera. Fui!